Eastbound and down, loaded up and trucking. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm eastbound just like no bandit run. Salve acelerados, hoje eu tô aqui com essa touca retrô e esse óculos mais retrô ainda, porque nós viemos participar da corrida Pé na Tábua. O que é a Pé na Tábua? É a maior prova de calhambeques do Brasil. E não tem nada de concurso de elegância, não. Aqui o pessoal coloca as timbicas na pista mesmo para acelerar forte. Mas como um calhambeque em condições de acelerar na pista custa uma fortuna, nós decidimos matar dois coelhos com uma caixa d'água só, como dizia minha avó, e transformar o Palio, vice-campeão do nosso Desafio das Teles, que estava só tomando poeira na garagem acelerados, em um Hot Rod, o nome que se dá para calhambeques modificados para acelerar forte. Agora, quem vai decidir se a nossa palhosca Hot Rod se adapta ou não às regras do Pé na Tábua é o inventor da coisa toda, Thiago Songa, que sonhou isso aqui, que eu acho muito legal, que carro antigo tem que fazer o que nasceu para fazer, que é acelerar, né? Como é que surgiu o evento? O auto é móvel, né? Se fosse ficar parado, ia chamar autofixo, né? Não automóvel. Essa corrida nasceu em 2011, foi uma ideia que a gente teve de dar uma movimentada nesse mundo do carro antigo brasileiro. Hoje no Brasil existem mais de 200 eventos de automóveis antigos, 200 praticamente são de carros parados e as pessoas andando. A gente resolveu mudar isso, colocar os carros andando e as pessoas paradas. Então vamos dar uma olhada aqui, te mostrar o que a gente fez no nosso Hot Rod com a ajuda do pessoal da West Zone. A primeira coisa é o seguinte, Hot Rod tem que ter som de Hot Rod. Então a gente colocou um escapezão reto aqui. Nosso 1.0 tá com som de V8 agora. Isso aqui, até queria que você falasse, é uma tradição colocar um pistão alto aqui, né, na palanca. Eles usam muito isso daqui nos Hot Rods, dos modelos fabricados de 32, 33, com teto rígido. E alguns chegam ao ponto de fazer um corte no teto. Sim. Ou tirar aquele teto dos modelos Vitória, que são de lona, e eles trocam a marcha com a mão para fora do teto do carro. Vou te falar que a precisão aqui do triambulador caiu bastante. O volantezinho aqui também de época, né, com pinstriping aqui. Que chama, o pinstripe é usado aí e eles fazem todo o detalhe para os rods também. E para os hot rods tem o modelo que é tradicional deles, os pinstripes. Os pneus, obviamente, banda branca. Isso é uma coisa que se fazia por estética? Tinha alguma coisa funcional? As faixas brancas, elas começaram para mostrar o zelo do dono do carro. Tanto que as faixas tinham que estar sempre brancas, inclusive. Sim. Mas os carros mais antigos, a faixa branca já é sinônimo da originalidade dele, do charme também. Aqui na traseira, a gente queria umas lanternas, aquele estilo Lampião, mas o budget estava curto, colocamos um refletorzinho. Visual do farol clássico de calhambeque no capô e aqui a manivela que é meramente estética, não é funcional. Estamos aprovados para acelerar aí junto com os Hot Rods. Olha, eu vou dizer o seguinte, o único problema desse automóvel, ele não é fabricado até 1936. Mas como eu não sei, como lá na inscrição vocês colocaram 1936, então ele pode, oficialmente ele está o modelo escrito. É um 2004 e 36. Sejam bem-vindos à corrida de calhambeques. Bora acelerar. Agora é hora de ver como todas essas modificações funcionam na prática. Manobrando aqui, já deu pra ver que o volantinho de Hot Rod, com um diâmetro maior, o carro ficou até mais fácil de manobrar. Olha onde vem o câmbio aqui quando eu coloco a segunda. Terceirinha. É um traçado bem curtinho, a gente tá falando aqui com os Fordinhos, por exemplo, de tempo de volta na casa de 55 segundos. O ronco do escape reto. Tá na pista ouvindo, deve achar que tem 500 cavalos rasgando a reta. Vou tomar uma por dentro agora do Hot Rod, ó. É como se fosse quase um câmbio automático aqui. Você faz a pista toda em terceira, não precisa caminhar. Botou em D e vai. Palhosca Hot Rod afinadinha, era hora de dar uma conferida na concorrência. Estou aqui com uma equipe que... Vocês trabalham em Brasília, não? Não.
Felizmente. São os irmãos Metralha, velho caracterizados. Um Chevrolet Ramona 1927. Como é que surgiu a ideia de fazer uma equipe em cima dos irmãos Metralha? E porque esse carro é o carro do Gibi. É o carro do Gibi. A gente chama ele de poçante dos irmãos Metralha. Por que poçante? Porque ele cria poças de óleo embaixo dele. A gente até teve que trazer uma forma de pão, colocou embaixo com espuma só para segurar o óleo, para não atrapalhar ninguém na pista. Agora a gente está aqui com uma das estrelas da categoria, o piloto Johnny Walker, descendente de inglês, está com o visual Goodwood aqui. Em eventos como o Goodwood é até obrigatório, né? Os mecânicos, o pessoal todo, além dos carros, a caracterização toda é de época também, né? Também. E o público também costuma vir caracterizado de época, até os anos 66, porque tem carros até 66. Sim. São 10 voltas aqui, o seu carro é um Ford A. Isso. Como é que um carro de, vai, 80 anos, mais do que isso, até aguenta esse esforço aí de acelerar durante 10 voltas? Olha, é um carro muito robusto, muito forte. Esses carros foram feitos numa época que você não tinha quase asfalto. Sim. E nós estamos andando asfalto. Asfalto é uma mesa de bilhar para eles. Isso aqui bota qualquer SUV de hoje no bolso, né? Foi feito para terrenos muito piores. Muito pior. É claro que estando aqui, a gente não vai perder a oportunidade de dar uma volta numa maravilha dessas. A gente está aqui no Ford do Wagner Mazzali. Bom, observando aqui, eu estou vendo que tem acelerador, embreagem e freio como se fosse um carro moderno, né? Exatamente. A única diferença é que a troca da marcha, você tem que trocar no tempo do motor. Sim. Se não trocar no tempo, dá aquele arranhão que parece que está arranhando a alma, né? Exatamente. E o legal é que a pista aqui também é retrô, né? Retrô. Não tem muita zebra, não tem muita área de escape. Agora, Wagner, vamos encostar ali na reta, que eu quero dar uma voltinha, mas com você do meu lado aqui, avaliando a minha pilotagem, ver se eu não estou fazendo nenhuma bobagem. Regulagem do assento aqui não tem, né? Não tem. Mas eu consigo arrancar sem deixar morrer. A primeira coisa que chama atenção pra mim aqui é a altura que eu tô, né? É o que seria um SUV grande hoje, né? Terceirinha. Isso. Ó, eu tô bonitinho no tempo aqui. Ele faz a pista toda em terceira. Em terceira. O meu Palio também. Ó, vamos dar uma traseira. Opa, o pneuzinho dobra por baixo. E vou te falar outra coisa que tá me chamando a atenção. A direção é bem mais direta do que eu imaginava. É. Eu imaginei que eu ia estar aqui. Não, te dá segurança. Você vê que a minha postura de mão, eu posso ter a mesma postura de um carro moderno, que mantém a mão sempre no mesmo lugar, pra virar aqui, ó. Exatamente. Mesmo na curva mais veloz aqui da pista. Agora, uma outra história que se ouve muito desse carro é muita gente que quebrou parede de garagem trocando a ré pela primeira, né? Como é que trata a ré mesmo nesse carro? A ré pra frente, a primeira, como se fosse a primeira do carro, normal. Vamos lá, agora é o momento mais tenso. Isso. Pra frente vai o primeiro. Isso. Será que vai pra trás? Meu Deus. Já foi. Domingão de sol em Franca, tem um sol pra cada um, a gente chegou cedo pra dar uma conferida na concorrência. Tá aqui a lista de inscritos da categoria Transplantados, que é onde está o nosso paliozão Hot Rod. Eu acho que o pole position aqui vai dar um pouco de trabalho. E agora é uma honra para o acelerado receber ninguém menos que o tricampeão Nelson Piquet Sotomayor, que está aqui correndo com o Lincoln que corria no circuito da Gávea, né? O que eu tenho de documento é que ele correu em 33, já correu com motor, câmbio, diferencial do caminhão Ford 33, quando surgiu o flathead, né? Mas esse carro era um perigo, só tinha freio atrás. Eu vi que você deu um upgradezinho ali no freio. E eu comecei a passar mal aí. Tomava muito susto aí, então eu ia botar um freio na frente também. Eu estive nesse evento aqui 5 anos atrás, a gente entrevistei. Você falou duas frases que eu achei muito boas. A primeira foi a seguinte: quem não gosta de carro antigo não sabe o que é bom, né? Esse é um carro de corrida antigo que eu tive sorte de trombar com ele, né? Gostava muito dos carros depois da guerra, né? Eu gostava muito dos Cadillac, sim, carro com motor grande, direção hidráulica. Mas aí com o tempo, esse carro passou por mim, eu reformei ele, comecei a correr nessas coisas aqui que eu me divirto muito.
e comecei a ter um gosto especial, né? A outra frase muito boa que você falou foi a seguinte: depois dos 60 anos, tanto para homem quanto para carro, o que vier é lucro. Isso é verdade, né? Eu tive uma vida tão exposta a tudo que é tipo de perigo, então hoje a emoção que estou tendo nisso aqui já é, para mim, já é lucro. Como bom acelerado, Nelson estava lá em três categorias, correndo com um Rolls-Royce 1928 e um Lincoln 1927 originais. E, para nosso azar, com um Ford modelo A na categoria Hot Rod, a mesma da nossa Palhosca. Esse aqui é um concorrente forte. Tem um motor Jaguar V8, bastante contemporâneo, 4.0. Esse motor, originalmente, tinha 284 cavalos, mas tá fuçadinho. Acho que tem mais de 300 cavalinhos para bater com os 55 da Palhosca. Corrida de Calhambeque, mas na hora de acelerar eu prefiro a tecnologia de 2016. Agora terceirinho, vamos! Respeitando bem o pessoal, que são máquinas bem mais valiosas que a nossa Palhosca aqui. Ó, já um espalhou na ré, na curva aqui, já ganhei uma posiçãozinha. Só na tocada conservadora. E agora o Palio tem chão, amigo. Já vamos jantar mais um na reta aqui. Vamos, Palio, vamos. Vou carenar aqui. Mais um senhor de idade aí na frente, vamos com cuidado. Olha, mas anda de reta o hatch rod enferrujadão aí. Vai ser uma briga boa, porque no miolo a gente tá melhor, mas na reta ele tá sumindo. Foi. Metade, faltam 5 voltinhas. Vamos, Paliozinho, sobrevive! Olha, saindo de traseira, filho. Fica comigo, Paliozinho, não me desaponta. Que aqui na subida, o que toma dos V8 é uma grandeza. Vamos ser bem conservador agora. Olha quem vem aqui na minha esquerda, o Nelson com tudo. Na referência do homem aqui um pouquinho, né? Já botou de lado e já despachou. Tá maquinado o Nelson aí. Última volta. Vamos ver se dá pra jantar mais alguém. Vamos chegar junto com o pessoal. Vamos, pai, vamos! Vamos! Não deu. Mas foi divertido. Foi um belíssimo choque de gerações aqui. A gente chegava muito próximo aqui no miolo, era bem mais veloz de miolo, mas na subida e na reta os V8ões aqui massacravam o nosso 1.0. A verdade é que numa corrida dessas o resultado é o que menos importa. O mais bonito é poder ver carros com mais de 80 anos de idade fazendo o que nasceram para fazer: acelerar. Ó, Gerson, isso aqui que é uma CBX Hollywood. Não tem nada a ver com a CBX Indy, que era carenada.